Fucking nice. Nice. What a nice guy. What a nice guy. Sam. Oh. Ah. Oh, isso não se faz a ninguém. Até a cadeira andou com este plano. Olha, está aqui tudo esticado, meu. Parece um fucking cogumelo. Que é tudo desistido da bola, velho. Ah, Flo, o que é isso? Fucking nice, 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 nice. Say what? Was nice, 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 nice. Oh, so nice, nice. If you want to buy some magic stuff, I can give you magic shit. We could share, I can't understand you, dude. What? So you ain't see passar, meu. You wanna buy some magic shit? Que para bem neste bloco do man pela parede assim. Ah, não vai demonstrar, né? Não vai mostrar. Filha da puta. Estou até fumega para a roda. Não, tens que mudar o. É, já está fumegando. Não é, já está careco. É, já te que fumega, filha da puta. É, tá lá dentro, mano. Eu penso que estás a bater no meu filho, está lá a bujar e eu a descontrolar. Cantando tanto. Oh, we can try different, different types of. What? Oh, nasty! Oh, putz, legal de bujar, mano. Que do caralho, já bebeu a parede toda, mano. Não sou a ver. Fucking tomorrow, man. Capou! É só um molho aqui, meu. Pô, isto está muito agressivo. Só juice. É o juice, meu. Não, nem. Yeah, boy. Estou de lado, acabou.
Flowing God Mode. Totally. Good game, guys. Good game. Was nice. Good game, boys. Isso é um espetáculo praticar o inglês, meu. Tá de boa.